Sim, então nós estamos aqui conversando com Rui Medeiros, que é advogado, professor, escritor, historiador. E Rui foi assessoria jurídica de Jadiel. Participamos ativamente para convencer Elkson ia ser deputado estadual, não era um nome excelente na época. E ele, para a gente convencer a ser candidato a deputado, Elkson federal, convencê-lo a ser candidato a deputado estadual. Elkson já era deputado estadual, para convencê-lo. E aí foi uma briga terrível, porque ele não queria, e reuniões em cima de reuniões, tal, e ele sem querer assumir. Assumiu depois a candidatura, mas aí pegou firme também, né? Quando ele era convencido de uma coisa, ele ia adiante. Às vezes demorava para convencer de determinada coisa, né? Que a gente ou considerava errado, um desacerto, etc. Ou as pessoas que discutiam politicamente com ele. Quando a gente tinha uma dificuldade maior de convencê-lo de um possível erro, a equipe, né? Sobretudo Fernando, Sebastião Castro, né? Pessoal mais que pensava mais politicamente, aí chamava Eduardo Cury. Eduardo era uma capacidade de diálogo fora do comum, né? Aí Eduardo esperava acalmar um pouco, aí ia lá. Jadiel, isso assim, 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 bicho é isso, assim, não sei o quê, não sei o quê. Eu sei que terminava, né, Jadiel se aquietando, né, e seguindo, né? E Jadiel, deputado, tinha um problema sério, que era o problema do álcool, né? Aquilo já naquela época, na época de prefeito, especialmente no último ano, ele estava bebendo muito. Isso não o impedia de ser um bom gestor, não impediu, certo? Mas bebia muito. E na candidatura a deputado e depois no exercício, ele bebeu muito. O pessoal faz uma avaliação. Ele se frustrou muito, né? Porque ele, como executivo, planejava, pensava. Realizava, sobretudo, disse, né? Me disse uma vez: aqui você mostra o absurdo, argumenta e é meio que nada. O que vale são os interesses. Exatamente, fez um pronunciado. Assim, de ver como não tinha qualquer seriedade. Né? Empenhou em discutir coisas. Lembro ele falando de pedra do cavalo, né? Abastecimento de água. Acabou mesmo as pessoas abandonadas, né? Exatamente. Teve isso. A questãozinha que usa da barragem. Uma preocupação que ele sempre teve, a criação de cabras, não é? Ele ia para o Uauá naquelas amostras e visitava um canto ou outro. E fez um pronunciamento até muito bom na Assembleia sobre isso, né? Com a assessoria de Edmilson Carvalho. E Jadiel, o pessoal tem uma avaliação que me parece não corresponde à realidade, ele como deputado. Acho que apesar de não ser, vamos dizer assim, a praia dele, mas ele foi um bom deputado, alguns pronunciamentos bons, mas sobretudo a posição política de criar uma opção de oposição para o MDB, certo? Isso é que muita gente não percebeu, porque ele ganhou visibilidade, ele já era deputado, ele já podia falar com igual com qualquer um, nunca que ele não se sentisse igual, não é? Mas aos olhos, expressão política já era outra, né? Já tinha participado de alguns seminários, não é? Inclusive o Digiqué. E aí então foi esse deputado, voltou para aqui, continuou política. Nós criamos em 78 um jornal para manter o grupo unido e questionando. Eu candidato a deputado. Nesse período. E aí em 78 fizemos esse jornal, o FIFOR, que
que era para discutir a realidade de conquista e gradativamente ocupando espaço e se tornar um modelo de jornal alternativo, como o Opinião, mas entenda, né, o espírito apenas, né, Opinião, Movimento, etc. Né? E aí, um jornal alternativo, enfim, como aqueles que surgiram. E esse jornal foi importante, muito importante. Mas aí vem 79, a anistia, aí vem depois o retorno das pessoas que estavam no exílio, vem o pluripartidarismo, né? A reorganização partidária já nas eleições de 82, já com quadro de reorganização partidária, os partidos começam a ocupar o espaço, né? O PMDB, né? Porque obrigaram os partidos a botar um P no nome, você lembra disso, né? A Arena se tornou PDS, o PMDB, o MDB, PMDB. Eu lembro que eu conversando com ele, ele deputado, né, que ele ficou de 79 a 82, e Fernando, ele estava ideia do PT e tal, e Fernando, senhor Adel, quem é aí da Assembleia que você acha que tem perfil que pode ir? Eu só tenho. Ele pensou até em ir para o PT, né? Mas ele disse que independente de ir ou não ir, quem é que teria? O perfil era ele, né? E era realmente, né? A gente sabe que era ele, né? Era realmente ele, né? E é interessante, rapaz, aí depois não conseguiu emplacar um candidato dele, né? Não conseguiu. O partido saiu com dois candidatos, Raul e Sebastião Castro, né? Raul ganhou as eleições. Nesse tempo eu já tinha ido para o PT, e quando havia uma crise na definição, se Tião sairia candidato, se ia para a convenção, se não saía, ele me procurou um dia meio chateado com Sebastião Castro, né? Falou, Rui, Sebastião fica numa vacilação, num discurseiro, e toda hora pondera uma coisa, pondera outra, não sei o quê. E você vai sair candidato pelo PT com meu apoio. Aí eu falei assim, tudo bem, Jadiel, honra muito. A gente estava pensando em lançar outra pessoa pelo PT, né? E honra muito, tal. Mas depois eles redefiniram lá as coisas e ficou a decisão de que nem ele, nem Pedral fariam campanha para Raul, nem para Sebastião. Horrível. Os respectivos, horrível, porque depois, né, Pedral começou a ir para o palanque de Raul, né, aí ele se sentiu autorizado para o palanque de Sebastião. Aí um dia Pedral usou da palavra, ele se sentiu autorizado a fazer discurso para Tião. E aí o partido dividiu mesmo, foi uma campanha muito acirrada entre os dois, mas com os outros candidatos, não é? Comigo do PT, o meu discurso era o discurso da denúncia da tortura, da denúncia da ditadura, e um discurso muito doutrinário para o socialismo, não é? Aquele discurso que o PT tinha, não é? É doutrinário e às vezes obreirista, e que na verdade era para tornar a sigla conhecida, né, divulgar as ideias, construir o partido, né? A gente sabia que era coisa que se tivesse 200 votos ia ter muito, né? E Jadiel depois continua aí na vida política dele, né? Chegou a ser secretário de Guilherme, vereador. Guilherme, né? Vereador, secretário para assuntos distritais. Ele usou a vereança, depois foi chamado a ser secretário e retornou, né? Retornou. E insatisfeito.